Let's go, bro! De dia, né? Agora foi de dia, bro! Caramba, irmão, que sensação, brother! Caraca, brother, olha lá a primeira que a gente foi lá, ó. É mesmo. Essa aqui é Tallest. Aline Tallest. Aline Taller. Caraca, mano. Maneiro. Maneiro, brother. Pessoal, pode soltar aqui já? Já? Estou nervoso. Boa, bro. Boa, bro. Caraca, irmão. Deu look, não deu? Deu. Deu pouco daquela vez que a gente foi lá naquele lá mesmo. Posso respirar agora, bro? Madame tussou. Madame surtou. You never try this, you never go back. You go back again. Yeah, and again, and again, and again, and again. How was it? Wow, very good. Very funny. Hardcore.